Olá, acompanhe algumas das recentes decisões do STJ. Por considerar que houve demora excessiva, o ministro Reinaldo Soares da Fonseca determinou o trancamento de inquérito, encerrando as investigações contra o prefeito do município de Guarujá, Walter Suman, por suspeita de organização criminosa, corrupção e lavagem de dinheiro. Já na terceira turma, foi decidido que estão isentas de tarifas bancárias as remessas ao exterior de valores relativos ao pagamento de pensão alimentícia fixada judicialmente. E em outra decisão, a terceira turma entendeu que a instituição financeira deve responder pelos danos decorrentes de transações realizadas em aplicativo do banco após cliente comunicar roubo do aparelho celular. Você confere outras notícias no site do STJ e nas nossas redes sociais. Até a próxima!